É um tipo de notícia que a gente gosta pra caramba, né, Rafael? Então, chegou hoje ao Brasil mais um lote de um milhão e meio de doses da vacina da Janssen contra a Covid-19. A informação é do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, que lamentou o atraso da entrega e a redução de metade das doses previstas. Segundo Queiroga, das 38 milhões de doses negociadas com a Janssen, 3 milhões deveriam ter chegado na semana passada. E Goiás ultrapassou a marca de 2 milhões. De pessoas vacinadas com a primeira dose contra a Covid-19. Ao todo, 2 milhões pessoas foram imunizadas até ontem, o que representa 28,55% da população do estado. Os dados são do painel Covid-19 do governo estadual. Rafael Vasconcelos, devagarinho, a gente está andando.